Eu vivo em um mundo de fogo e areia. O sol carmesim queima a vida de qualquer coisa que rasteje ou voe. E tempestades de areia varrem a folhagem do solo estéril. Esta é uma terra de sangue e poeira, onde tribos de elfos selvagens varrem as planícies salgadas para saquear as caravanas solitárias. E ventos misteriosos e cantantes chamam os viajantes, para assim o sufocar lentamente no mar de areia. E reis egoístas desperdiçam a vida de seus súditos, construindo palácios vistosos e túmulos mais vistosos ainda. Este deserto desolado se chama Atas, e ele é a minha casa. O andarilho do livro Sol Negro. Cunhado por Fritz Leiber no início dos anos 60 para definir o estilo de suas próprias obras e os escritores que o inspiraram, a espada e feitiçaria é um gênero de fantasia que muitas vezes é consideravelmente menos glamouroso e tem uma ação em um ritmo muito acelerado. Quase universalmente, as histórias da espada e feitiçaria são sobre poderosos guerreiros lutando contra os horrores sobrenaturais, sempre com uma lâmina na mão. Seja uma abominação dos tempos antigos ou um feiticeiro do mal. Robert E. Howard é amplamente visto como o maior responsável desse gênero, juntamente com os autores Fritz Leiber e Michael Moorcock. Muitas histórias famosas foram publicadas pela primeira vez nas pulp magazines, bem como em diversas antologias de contos, que tornaram o seu gênero bastante popular. Bem-vindos ao Explorando Segredos e Mistérios, um canal focado em explorar os mundos fantásticos da literatura, dos filmes e dos games. Hoje, iremos explorar um pouco o conceito da espada e feitiçaria. Está preparado? Então deixe seu like e acompanhe o canal para mais vídeos como esse. É um pequeno ato para você, mas muito importante para a gente. A espada e feitiçaria é um subgênero de fantasia caracterizada por heróis que empunham espadas e se envolvem em aventuras emocionantes e violentas. Elementos de romance, magia e principalmente do sobrenatural também estão frequentemente presentes. Ao contrário de muitas obras de fantasia, os contos, embora dramáticos, concentram-se em batalhas pessoais e não em questões que ameacem o mundo. A espada e feitiçaria comumente se sobrepõem à fantasia heróica. O autor americano Fritz Leiber cunhou o termo espada e feitiçaria em 1961, em resposta a uma carta do autor britânico Michael Moorcock, no fanzine Amha, criando assim um nome para o tipo de história de fantasia e aventura escrita por Robert E. Howard. Moorcock propôs inicialmente o termo fantasia épica. Leiber respondeu no jornal Ancalagon, sugerindo que espada e feitiçaria era um bom bordão popular para o estilo. Desde sua criação, muitas tentativas foram feitas para fornecer uma definição precisa de espada e feitiçaria. O consenso até agora caracteriza esse estilo por um viés de contos rápidos e ricos em ação, ambientados em uma estrutura quase mítica e fantástica. Os protagonistas da espada e feitiçaria geralmente podem ser identificados por três características principais. Eles são homens, ou mulheres ocasionalmente, focados na ação, maiores que a vida, que sempre combatem o mal utilizando a sua força de vontade e a sua habilidade com a espada, até o último suspiro. De uma forma ou de outra, os protagonistas são estranhos, não tendo um lugar real naquela sociedade, mesmo entre o seu povo. Muitas vezes, eles estão vagando e procurando seu lugar na Terra.
e, em última análise, eles são motivados por um interesse próprio, muitas vezes oferecendo suas habilidades marciais em troca de dinheiro, diversão ou mesmo algo que beneficie a sua busca. Muitos contos de espada e feitiçaria se transformaram em longas séries de aventuras. Ao contrário da alta fantasia, as histórias tendem a ser pessoais. O perigo é confinado a um momento. Lynn Carter observa que a herança da espada e feitiçaria é ilustre e pode ser rastreada até a mitologia, incluindo os trabalhos de Hércules, bem como os épicos clássicos como a Odisseia de Homero, as sagas nórdicas e as lendas arturianas. No entanto, a espada e feitiçaria propriamente dita só começou verdadeiramente nas revistas de fantasia pulp, onde emergiu da Weird Fiction. A revista Weird Tales publicou as histórias de Conan de Robert E. Howard e os contos de Jerry Lee Moore, tendo como influências importantes H.P. Lovecraft e Clark Ashton Smith. Conan o Bárbaro, de Robert E. Howard, bem como outros personagens do autor, são grandes exemplos do que significa a espada e a feitiçaria, e nos mostra muito bem a luta, o clamor do sangue, as forças negras que envolvem o mundo e, principalmente, a capacidade de um guerreiro para confrontar tudo isso. Ages have passed since the gods walked among us, before the fury swept over our land. Come a long way, my friend. Seen things few men have seen. Fewer still will believe. Ah, e antes de desligar, deixo aqui a indicação do primeiro curso do canal, Monetize Seu Canal, um curso criado diretamente pelo explorador e sua equipe, ensinando técnicas e maneiras de você criar o seu canal de YouTube sem aparecer. Está preparado? Então, clique no link que está na descrição desse vídeo. Obrigado mais uma vez, ficamos por aqui. Até o próximo vídeo, exploradores.